Olá, amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita Eurípides Barçanufo, Recanto da Prece e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. Vamos dar continuidade às nossas reflexões do livro Jesus no Lar. O capítulo intitula-se O Filho Ocioso. Reportava-se à pequena assembleia variados problemas da fé em Deus, quando Jesus, tomando a palavra, narrou complacente. Um grande soberano possuía vastos domínios, terras, rios, fazendas, pomares, rebanhos, eram incontáveis em seu reino prodigioso. Vassalos inúmeros serviam-lhe a casa em todas as direções. Alguns deles nunca se perdiam dos olhos do Senhor, de maneira absoluta. De tempos em tempos, visitavam-no a residência, ofereciam-lhe préstimos e traziam-lhe flores de ternura, recebendo novos roteiros de trabalho edificante. Outros, porém, viviam a bel prazer nas florestas imensas. Estimavam a liberdade plena com declarada indisciplina. Eram verdadeiros perturbadores do vasto império, porquanto, ao invés de ajudarem a natureza, desprezavam-na sem comisseração. Matavam animais pelo simples prazer da caça, envenenavam as águas para assassinarem os peixes em massa, perseguiam as aves ou queimavam as plantações dos servos fiéis. Não obstante, saberem no íntimo que deveriam obediência ao poderoso Senhor. Um desses servidores levianos e ociosos não regateava sua crença na existência da bondade do rei. Depois de longas aventuras na mata, exterminando aves indefesas, quando o estômago jazia farto, costumava comentar a fé que depositava no rico proprietário de extenso e valioso domínio. Um soberano tão previdente quanto aquele que soubera dispor das águas e das terras, das árvores e dos rebanhos, devia ser muito sábio e justo, explanava consciente. Sutilmente, todavia, escapava-lhe a todos os decretos. Pretendia viver a seu modo, sem qualquer imposição, mesmo daquele que lhe confiara o vale em que consumia a existência regalada e feliz. Decorridos muitos anos, quando as suas mãos já não conseguiam erguer a menor das armas para perturbar a natureza, quando os olhos embaciados não mais enxergavam a paisagem com a mesma clareza, a mesma clareza da juventude, inclinando-se-lhe o corpo, cansado e triste, para o solo resolveu procurar o Senhor, a fim de pedir-lhe proteção e arrimo. Atravessou lindos campos, nos quais os servos leais, operosos e felizes, cultivavam o chão da propriedade imensa, e chegou ao iluminado domicílio do soberano. Experimentando aflitivo assombro, reparou que os guardas, no limiar, não lhe permitiam suspirado ingresso, porque seu nome não constava no livro de servidores ativos. Implorou, rogou, gemeu, no entanto, uma das sentinelas lhe observou. O tempo disponível do rei é consagrado aos cooperadores. Como assim? Indagou o trabalhador imprevidente. Eu sempre acreditei na soberania e na bondade do nosso glorioso ordenador. O guarda, contudo, redagiu sem pestanejar. Que te atentava a semelhante convicção? Se fugistes aos decretos do nosso soberano, gastando precioso tempo em perturbar-lhe as obras. O teu passado está vivo na tua própria consciência.
Em que te servia a confiança do Senhor se nunca vieste a Ele, trazendo um minuto de colaboração a benefício de todos? Observa-se logo que a tua crença era simples meio de acomodar a consciência com os próprios desvarios do coração. Eu servo já comprometido pelos atos menos dignos e de saúde arruinada, foi constrangido a começar toda a sua tarefa de novo, de maneira a regenerar-se. O mestre calou-se durante alguns momentos e concluiu: aqui temos a imagem de todo ocioso filho de Deus, o homem válido e inteligente que admite a existência do eterno Pai, que lhe conhece o poder, a justiça e a bondade através da própria expressão física da natureza, e que não o visita em simples oração, de quando em quando, nem lhe honra as leis com o mínimo gesto de amparo aos semelhantes, sem o mais leve traço de interesse nos propósitos do grande soberano, poderá retirar alguma vantagem de suas convicções inúteis e mortas? Com essa indagação, que calou nos ouvidos dos presentes profundamente, o culto evangélico da noite foi expressivamente encerrado. Temos que aproveitar todas as oportunidades que Deus nos dá de caminharmos aprendendo e evoluindo. Não vamos só aproveitar dos benefícios que Ele nos dá para os desvarios da terra, da matéria. Temos que caminhar conforme os seus ensinamentos, aproveitando tudo aqui na terra, mas de forma tranquila e absoluta, dentro dos ensinamentos do nosso Pai. Ele nos dá todas as oportunidades, todas as regalias de estarmos aqui, encarnados. Vamos agradecer essa oportunidade, caminhando dentro dos seus ensinamentos. Gratidão, Pai, pela vida. Fiquem na paz.